A porta do apartamento em Alfama rangeu como um lamento antigo quando Sofia abriu de par em par. Lá estava ela, de mala na mão, o cabelo mais curto do que Rita recordava, os olhos ainda aqueles, profundos como o Tejo ao entardecer. Rita, murmurou Inês, a voz trêmula, quase inaudível sob o eco distante de um fado que subia da rua. Rita sentiu o coração parar, depois disparar, como se todo o tempo que as separara tivesse sido apenas um suspiro. 5 anos. 5 anos de silêncio, de cartas não enviadas, de noites em que o cheiro a mar e a saudade sufocavam. E agora, Inês ali, na soleira da porta, como se o destino tivesse decidido brincar com elas mais uma vez. Rita não conseguiu falar de imediato. As mãos tremiam-lhe ao pegar na mala, um gesto automático, protetor, como sempre fora com Inês. Entra, disse por fim, a voz rouca, carregada de tudo o que não queria revelar ainda. Inês entrou, os passos hesitantes no chão de madeira velha, olhando em redor como se procurasse vestígios do passado. O apartamento era pequeno, mas acolhedor, paredes brancas com azulejos antigos, uma varanda minúscula com vista para o rio, plantas de manjericão e alecrim que Rita cultivava para lembrar o Algarve, onde crescera. Não mudaste nada, sussurrou Inês, tocando numa fotografia moldurada na estante, elas duas, jovens, de mãos dadas na praia da Marinha, o mar turquesa ao fundo, sorrisos que pareciam eternos. Rita era arquiteta, restaurava edifícios antigos em Lisboa, salvava pedaços de história enquanto tentava reconstruir a sua própria. Aos 35 anos, aprendera a viver sozinha, a encontrar prazer nas caminhadas solitárias pelo bairro Alto, nas noites de fado no Senhor Vinho, onde as vozes das fadistas ecoavam as suas próprias dores. Mas nada preparara para isto. Inês partira para o Brasil 5 anos antes, depois de uma discussão brutal, palavras que cortaram mais fundo do que facas. Preciso de espaço, Rita. Isto sufoca-me. E foi-se, deixando Rita com um vazio que nenhum projeto de restauro conseguia preencher. Agora, Inês contava a história aos poucos, sentada no sofá gasto, uma taça de vinho verde nas mãos. Casei-me, Rita. Com um homem. Pensei que era o que devia fazer, que talvez curasse isto. Os olhos dela enchiam-se de lágrimas, e Rita sentia uma dor aguda no peito, mistura de raiva e compaixão. Mas não curou. Nada curou. Voltei porque não aguento mais fingir. Rita aproximou-se devagar, como quem se aproxima de um animal ferido. Tocou-lhe no rosto, limpando uma lágrima com o polegar. Ficas aqui. Enquanto quiseres. Era uma promessa de proteção, como sempre fora. Rita sempre protegera Inês, da família conservadora no Porto, das olhadelas críticas na universidade, do mundo que não compreendia o amor delas. Naquela noite, dormiram na mesma cama, sem toques além de um abraço tímido. O corpo de Inês encaixava-se no dela como se o tempo não tivesse passado. Rita ouvia a respiração dela, calma agora, e fantasiava com uma proteção mútua, um futuro onde poderiam ser apenas elas, sem mentiras, sem fugas. Lisboa, com as suas colinas íngremes e o rio eterno, parecia conivente. De manhã prepararam um pequeno almoço juntas, pão fresco da padaria da esquina, queijo da serra, café forte. Riam de coisas pequenas, como o elétrico 28 que passava ruidoso lá embaixo. Inês falava do Brasil, das praias de Copacabana, mas os olhos dela estavam em Rita, cheios de um arrependimento silencioso. Os dias seguintes foram de redescoberta. Passeavam pelo castelo de São Jorge, de mãos dadas quando ninguém via, sentadas nos bancos com vista panorâmica, falando de tudo e de nada. Inês ajudava Rita no estúdio, opinando sobre projetos de restauro, o seu background em design gráfico complementando perfeitamente. Somos boas juntas, dizia Inês, e Rita acreditava. Acreditava que desta vez seria diferente.
que Inês ficara para sempre. Que a proteção que Rita oferecia seria retribuída, um escudo mútuo contra o mundo. Mas havia sombras. Inês recebia chamadas que atendia no corredor, voz baixa, nervosa. É só trabalho, dizia, mas Rita sentia o cheiro a mentira, sutil como o nevoeiro que subia do Tejo nas manhãs frias. Ainda assim, ignorava. Porque o amor, pensava ela, era perdoar. Era proteger mesmo quando doía. O verão chegava devagar a Lisboa, com tardes longas e quentes, o ar carregado do aroma sardinha assada nas festas populares. Rita e Inês viviam uma lua de mel tardia, explorando a cidade como namoradas novas. Subiam ao mirador da Senhora do Monte ao pôr do sol, onde o céu se pintava de laranja e rosa, e Inês encostava a cabeça no ombro de Rita, sussurrando: isto é o paraíso. Rita sorria, o coração cheio, acreditando que as feridas do passado cicatrizavam. Inês parecia mudada, mais aberta, mais presente. Contava histórias da infância no Porto, da mãe católica devota que nunca aceitara amizade especial com Rita, da pressão para casar e ser normal. Uma noite, num casa de fado no Alfama, uma fadista cantava estranha forma de vida e Inês chorou baixinho. Sinto-me assim, Rita. Estranha. Mas contigo sinto-me inteira. Rita apertou-lhe a mão, prometendo em silêncio que nada as separaria novamente. Começaram a planear o futuro, talvez uma viagem ao Algarve, revisitar as grutas de Benagil onde se beijaram pela primeira vez, ou até mudar-se para uma casa maior, com jardim. Inês falava em adotar um cão, ria da ideia de Rita, sempre tão organizada, a lidar com o caos de um animal. No trabalho, Rita prosperava. Um grande projeto de restauro de um palacete no Chiado absorvia-a, mas voltava sempre cedo para Inês. Preparavam jantares simples, cataplana de marisco, vinho do Douro. Faziam amor com uma ternura renovada, corpos que se reconheciam apesar dos anos. Rita sentia-se protetora, como uma guardiã. Quando Inês tinha pesadelos, murmúrios sobre o ex-marido, sobre culpas não ditas, Rita abraçava-a até o sono voltar. Mas as chamadas continuavam. Inês saía para o telemóvel na varanda, voz baixa, às vezes zangada. Problemas com o divórcio, explicava, e Rita aceitava, não querendo pressionar. A confiança reconstruía-se devagar, tijolo a tijolo, como os edifícios que Rita restaurava. Conheceram amigos de Rita, Ana, a colega arquiteta, e o grupo de mulheres que se reunia num bar no Príncipe Real. Inês integrava-se bem, ria das anedotas, mas Rita notava olhares distantes por vezes, como se parte dela estivesse noutro lugar. Um fim de semana, decidiram ir ao Porto visitar a família de Inês. Quero que vejas que mudei, disse Inês. O comboio alfa pendular cortava o país, Campos Verdes passando rápido. No Porto, a ribeira brilhava ao sol, o Douro majestoso. A mãe de Inês recebeu-as friamente, mas educada. A Inês precisa de estabilidade, disse a velha senhora, olhos fixos em Rita como se ela fosse a culpada de tudo. Inês defendeu-a: a Rita é a minha estabilidade, mãe. Rita sentiu orgulho, uma proteção mútua em fim real. De volta a Lisboa, a rotina instalou-se doce. Inês começou a trabalhar freelance, designs para agências locais. Pareciam felizes. Mas uma carta chegou, endereçada a Inês, do Brasil. Rita viu-a na mesa, selo brasileiro, letra masculina. Inês guardou-a rápido, nada importante. Rita engoliu o nó na garganta. A saudade que Inês trouxera era boa, mas havia outra, mais escura, pairando. As noites de verão traziam festas de santos populares, ruas enfeitadas com balões, manjerico nas janelas. Dançavam na rua, bebiam ginginha, beijavam-se sob arcos de luzes. Rita fantasiava com uma vida assim para sempre, proteção recíproca, amor sem sombras.
Mas o outono aproximava-se, e com ele, as primeiras rachas. O outono pintava Lisboa de tons dourados, folhas das árvores nos jardins caindo como lágrimas lentas. Rita notava mudanças em Inês, olhares perdidos, silêncios mais longos. As chamadas eram agora mensagens que Inês lia às escondidas. Estás distante, disse Rita uma noite, após um jantar silencioso. Inês sorriu forçado, cansada, só isso. O trabalho. Mas Rita sentia o cheiro a engano, como o sal do mar que impregnava o ar. Decidiram viajar ao Algarve, reviver memórias. Alugaram um carro, estrada abaixo, passando por Évora e as planícies alentejanas. No Algarve, o mar era o mesmo, azul profundo, falésias douradas. Ficaram numa casa pequena em Lagos, perto da Ponta da Piedade. Passeavam de barco pelas grutas, água cristalina refletindo o sol. Inês parecia reviver, ria alto, mergulhava nua nas praias desertas. Aqui começou tudo, disse, beijando Rita na areia quente. Rita acreditava na redenção. Mas no hotel, Inês atendia chamadas à noite. Rita ouviu fragmentos, não posso agora. Ela está aqui. O coração de Rita gelou. Confrontou-a na manhã seguinte, na varanda com vista mar. Quem é? Inês chorou, o meu ex. Ainda há papéis do divórcio. Rita quis acreditar, abraçou-a, vamos resolver juntas. Proteção mútua, pensou. De volta a Lisboa, a tensão cresceu. Inês saía mais, reuniões de trabalho. Rita, consumida pela dúvida, começou a questionar. Numa discussão, Inês explodiu, não me sufocas outra vez. Palavras antigas, feridas reabertas. Rita calou-se, dor profunda. Amigos notavam. Ana disse, cuidado, Rita. Ela parece instável. Mas Rita defendia, ela precisa de tempo. A arquiteta em si via as rachas no edifício do amor, mas negava. Uma noite, Inês não voltou. Mensagem, preciso de A. Rita esperou, horas de angústia, fado na rádio cantando saudades. Inês voltou de madrugada, cheirando a perfume estranho. Fui passear. Rita não perguntou mais. O CAO tráfego aproximava-se. Rita encontrou a carta brasileira aberta, não era divórcio, era amor. Sinto a tua falta, vem ter comigo. O mundo de Rita desabou. Mentiras em camadas, como cebolas podres. A confrontação veio numa noite chuvosa, o Tejo agitado lá fora. Rita mostrou a carta. Inês empalideceu, sentou-se, cabeça nas mãos. Não é o que pensas. Mas era. O casamento no Brasil não fora fingimento total, Inês amara o homem ou pensar amar, fugindo do que sentia por Rita. Tive medo, Rita. Medo da família, da sociedade, de mim mesma. As mentiras acumulavam-se, o divórcio não estava pendente, estava finalizado, as chamadas eram para planear volta ao Brasil. Rita sentiu traição profunda, como se o chão de Alfama se abrisse. Eu protegi-te, Inês. Sempre. E tu? Mentiste. Lágrimas quentes, voz quebrada. Inês chorava também, queria ficar, mas ele. Ele representa a normalidade que a minha mãe quer. Aqui, contigo, sou feliz, mas o peso. Discussão acalorada, palavras como facas. Inês confessou camadas, voltara não só por amor, mas por crise pessoal, usando Rita como refúgio temporário. Fantasiavas proteção mútua, mas eu. Não sei se consigo.
Rita, destroçada, gritou: "Vá embora então. Não preciso de meia-verdade." Inês fez a mala, chorando. "Desculpa, Rita. Amo-te, mas não o suficiente para ficar." Porta bateu, eco no apartamento vazio. Rita ficou só, o fado da rua parecendo cantar para ela: saudade, destino cruel. Dias seguintes, dor imensa. Rita não ia trabalhar, andava pelas ruas, miradores vazios. Amigos apoiavam, Ana levava vinho, ouvindo desabafos. Ela não merecia-te. Mas Rita sentia falta, mágoa misturada com amor residual. Inês mandava mensagens: "Pensa em ti." Rita ignorava, depois respondia, ciclo vicioso. Encontraram-se uma vez, num café no Chiado. Inês volta ao Brasil amanhã. Olhos inchados. Rita vai. Mas sabe que destruíste o que tínhamos. O inverno chegou frio a Lisboa, vento norte cortante. Rita mergulhou no trabalho, restaurando um convento antigo, canalizando dor em criação. Noite sozinha, fado alto, Amália Rodrigues cantando dores semelhantes. Saudade de Inês era veneno doce. Recebeu notícia: Inês voltar ao Brasil, reconciliara com ex-confirmação via redes, fotos felizes. Rita bloqueou, mas dor persistia. Questionava-se: por que proteger tanto? Por que acreditar em mentiras? Primavera trouxe mudança. Rita juntou-se mais ao grupo Quer, saídas no Príncipe Real, conversas profundas sobre amor tóxico. Conheceu Leonor, professora de literatura, olhos gentis, riso fácil. Começaram amizade, passeios pelo Jardim da Estrela, conversas sobre pessoa e saudade. Leonor entendia: amor não é só proteção, Rita. É reciprocidade. Devagar, Rita abriu-se. Leonor não pressionava, presença calma. Beijaram-se uma noite, sob cerejeiras floridas, beijo tímido, verdadeiro. Mas Inês voltou. Mensagem: erro enorme. Posso ver-te? Rita hesitou, mas encontrou-a no miradouro. Inês magra, olhos fundos: ele traiu-me. Percebi que só contigo era real. Pediu perdão, proteção novamente. Rita ouviu, coração dividido. Doíste-me demais, Inês. Camadas de mentiras. Não sei se confio. Inês chorou, mudei. Guru. Alta tensão, Rita quase cedeu, mas pensou em Leonor, em si própria. Rita escolheu não voltar. Preciso de curar Inês. Sozinha. Inês partiu, desta vez talvez para sempre, lágrimas no comboio para o Porto. Rita floresceu. Com Leonor, amor maduro, mútuo. Viajaram ao Douro, vinhas douradas, rio sereno. Proteção verdadeira, apoio nos maus dias, celebração nos bons. Rita percebeu: amor não é fantasia de salvação, é parceria. Perdoou Inês em silêncio, mágoas profundas transformadas em lição. Anos depois, em Lisboa renovada, Rita e Leonor casaram numa cerimónia simples, amigos aplaudindo. Fado tocava ao fundo, mas agora saudade era suave, memória. Portugal, com tolerância crescente, acolhia amores como delas. Rita restaurava edifícios e corações, o seu primeiro. Vida continuou, cheia de luz, sem sombras de mentiras. Proteção mútua, enfim real.